abençoado que você já está. Amém? Coloque a mão sobre a Bíblia, por favor. Feche os seus olhos. Espírito Santo, toma direção, Pai, nessa mensagem. Que nada venha sair do homem, mas que tudo venha sair do coração para o coração dos teus filhos. Que o Senhor possa falar no nosso coração. Que o Senhor possa nos ensinar a te servir, a te adorar e bem dizer o teu nome. Então, Senhor, fala ao nosso coração nessa noite. E que o Senhor possa usar a minha vida para levar a esperança